Oi pessoal, tudo bem? Estamos aqui de novo e hoje para falar de um assunto muito importante, o dente de leite. Você sabia que o dente de leite é idêntico ao dente permanente, tendo todos os tecidos iguaizinhos, incluindo o canal, que muitas pessoas acham que ele não tem? E por que é tão importante prevenir cárie no dente de leite? Justamente porque uma vez que ela atinge o canal, ela pode se disseminar pelo osso, inclusive atingir o dente permanente que está em formação e prejudicá-lo. Só que além do risco para o dente sucessor permanente, essa infecção atinge a corrente sanguínea, pode gerar uma grande infecção local, se disseminar para o corpo inteiro da criança, inclusive podendo ser fatal. Portanto, previna a cárie nos dentes de leite do seu filho e leve-o frequentemente ao odontopediatra para que, caso haja cárie no estágio inicial, ela seja detectada a tempo de não causar maiores problemas. E essa foi a nossa dica de hoje. Até a próxima!